E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje é uma dica que eu tenho pra passar pra vocês. Eu sei que tem muita gente antiga no jogo que não tá ligada nessa dica, e principalmente os jovens que estão começando agora no jogo não estão ligados nessa dica aqui do carvão, tá galera? Então eu tô trazendo pra vocês aí, eu espero que vocês gostem, tá galera? Então arrebenta no like aí, cai pra dentro do like, se inscreve no canal se não for inscrito, marca aquele sininho e vamos pro vídeo, tá galera? O que que acontece aqui? O porquê que eu consigo evoluir a minha base muito rápido, tá galera? Tá certo, eu tenho a ajuda do meu filho, ele me ajuda aí no tempo que eu não posso, tá? Mas tem várias estratégias que eu trago e passo pra ele e falo pra ele, ó, Daniel, faz isso que vai dar certo, pá. Vá na floresta nível 1, farma madeira, farma pedra. Várias dicas, tá, galera? Por que que eu tô falando aqui do carvão? Por que, galera? O carvão é muito bom pra gente evoluir, pra gente conseguir construir nossas paradas, fabricar nossos itens, tá? Aqui tá uma planilha aqui, uma tabelinha aqui pra vocês aqui. É de um grego, quero agradecer meu camarada Everton que me passou. Então vamos lá, o carvão aqui ele dura 5 minutos, um carvão dura 5 minutos e 20 segundos, tá galera? Então vamos lá, depois eu vou estar mostrando como é que vocês fabricam o carvão, tá galera? Como é que eu fabrico o carvão pra vocês ficarem ligeiro e esperto, tá? Ah, Tuba, mas eu prefiro usar madeira, ah, eu prefiro usar tábua. Gente, o carvão é melhor. Então, você coloca o carvão para fazer na fogueira e com o carvão você consegue fazer as outras coisas, tá, galera? O carvão não vai te atrapalhar em nada em você fabricar ele, tá? Então, se liga nessa estratégia aqui que é muito bom. O carvão dura muito mais, tá, galera? Olha isso. Com 10 tábuas mais 6 carvões, você consegue fazer 20 carvão aqui, tá, galera? Muito topzinho, fácil demais, tá? Vou estar mostrando pra vocês lá. E com 20 cenouras aqui e 6 carvão, galera, olha isso aqui, ó. Você faz 20, faz um pratinho de sopa de cenoura muito rapidamente aí, ó. Faz 20 com 6 carvão, tá, galera? É muito simples, muito fácil, tá? Essa é a grande estratégia aí, o carvão aqui pra fazer essa parada aqui, ó. E essa pedra aqui, galera, essa pedra aqui, pra 8 carvões aqui, você faz 10 barrinha dessa aqui de ferro, tá, galera? 10 barrinhas aqui pra você fazer aquela tua chapa de ferro lá, boladona, fazer o chão. Ah, Tubarão, o chão, parece que é assim, galera, é assim que eu faço. Se você ficar colocando madeira aqui, cara, toda hora você vai ter que ficar indo no teu inventário, toda hora tem que ficar entrando no seu jogo pra você ficar trocando tábua e madeira, tá? Essa é uma outra grande dica aqui, ó. Essa parada de sucata aqui, com mais 4 carvão, você faz 5. Se você botar 12 carvão aqui, você faz 20 para adiante essa daqui, tá? Muito simples, muito fácil, tá? É, aqui, ó, tem um rolo de nylon aqui. Com 5 carvão, tu faz uma barrinha de alumínio, beleza? Aqui tem a bauxita, 4 bauxita mais 12 carvão. Galera, se liga na matemáticazinha aqui, tá, galera? Na tabuadazinha aqui dos itens para vocês conseguirem fazer de acordo com o que tem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? 4 bauxita com 12 carvão dá 1 alumínio, entendeu? Gasta bastante, essa parte aqui gasta bastante. E aqui, ó, tá vendo aqui, ó, é, esse item aqui eu esqueci, tá, galera? Eu esqueci com o nome dessa parada aqui, ó, mas vamos que vamos, tá? Pô, esqueci mesmo. Minério de cobre, beleza, com 12 carvão você faz uma barrinha de cobre, tá, galera? Faz uma barrinha de cobre. Então, essa é uma estratégia que vocês têm que aprender quando vocês estão jogando o jogo aí, principalmente quem é novato aí, tá começando agora, que são detalhes importantes, mas que vão te ajudar demais na sua base aí, no, na subida do seu jogo, tá, galera? Porque esses itens aqui são os itens mais importantes que ele... Cara, olha isso aí, ó. Ferro, alumínio e essa barrinha de cobre aqui vai ajudar demais. Comida, galera, comida. Olha isso daqui, ó. Tá certo que a cenoura, às vezes a galera não quer fazer o pratinho de sopa, mas vale a pena, tá, galera? Vale a pena. Se você utilizar e colocar pra fazer legal, vale a pena. Vou estar mostrando pra vocês algumas coisas dentro da minha base, pra vocês terem uma ideia, tá, galera? Vamos lá pra minha base lá. Coloquei entrar aqui na base aqui. Deixa eu pegar aqui o controle aqui, tá, galera? Vamos lá, rapidão aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês alguns detalhezinhos que vocês têm que fazer pra poder ficar maneiro, tá? Vamos lá. Estamos de toca ninja aqui, né, galera? Tem um candango aqui, ó. Ah, depois a gente vê essa parada aí, tá, galera? Vamos lá, vamos entrar aqui na nossa base aqui, beleza? Vou pegar os itens que tem aqui, tá?
Vou pegar essas paradas aqui, galera, porque eu vou... Eu vou invadir alguma coisa ali e eu vou precisar dela, tá, galera? Eu deixei bem separado aqui pra vocês terem uma ideia, beleza? Carvão, vamos deixar o carvão aqui, ó. Deixar esses carvão aqui, beleza, show. Esse kit médico eu vou deixar aí. Vamos botar essa... Ó, galera, ó. Isso aqui é minério de cobre, isso mesmo, tá vendo? Não falei besteira não, tá, galera? Não falei besteira. Pega aí, pega essa parada aqui. Um facãozão, estamos equipados com o quê? Estamos equipados com facão também, beleza, show de bola. Olha isso aqui, galera, esvaziou, tá? Esvaziou aqui a parada aqui, tá? Vamos lá, antes da gente começar aqui a parada aqui, vamos botar pra fazer a nossa... Eu sei que tem um zumbi pra cá, cara, ele vai me atazanar aqui. Eu vou pegar, vou matar logo ele aqui. Cadê? Vamos ver se ele tá aqui pra cima aqui ou já meteu o pé. Ah, já meteu o pé, galera, já meteu o pé o zumbi que tinha aqui, beleza. Então, estou passando mais dicas para vocês aí de como eu faço no meu dia a dia, tá, galera? Como que eu faço no meu dia a dia aqui, ó. A moto tá com essas armas todinhas aqui que eu peguei no bunker lá, tá, galera? Eu peguei no bunker, eu tinha que ter tirado. Pega aí a caixa aí, ó. Ó, pegamos a caixa infectada aí. Já vai tirando vida nossa, né? É impressionante isso. Vamos entrar aí, ó. Show, show de bola. Ih, moleque. Olha essa imagem aí, galera. Olha essa imagem aí. Vamos comer aqui. Vamos colocar. Show. Moleque. Show. Vamos tomar uma água aqui, galera. Vamos tomar uma água aqui. Vamos comer essa parada aqui. Show. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. Vamos ver como é que ficou essa parada aqui, ó, galera. Mais 20 pra gente pular. Não vou pular, tá? Não vou gastar ouro, não. Olha lá, o cara meteu o pé, tá, galera? Vamos ver aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês, ó. Isso aqui, galera. Vocês não podem deixar a parada igual eu deixei, tá? É fundamental, tá, galera? Vocês colocaram essas paradas aqui, beleza? Placa de aço aqui, ó, é muito importante pra gente poder fazer nossas paradinhas, tá, galera? Beleza, beleza, vambora. Vamos entrar na nossa base aqui, ó. Aqui eu sempre caio no espinho, tá? Eu faço a armadilha pros caras, opa, não caí. Aqui, galera, o projeto aqui, aqui. Aqui você vai estar fazendo as suas tábuas, tá? As suas paradas aqui, não... Não tem muita coisa a ver. É aqui, galera. Aqui é a estratégia, tá, galera? Tá vendo essa armadeira aqui? O que, que eu vou fazer aqui, ó? Vou dividir aqui. Vamos dividir aqui em 6. Vamos botar aqui, ó, 6. Beleza? Tá fazendo ali, ó, galera. Tá fazendo o nosso carvão. Beleza? Deixa ali. Não te atrapalhe em nada aqui. Aqui são os projetos aqui, galera. Pra tu fazer as paradas aqui, ó. Todinho, ó. Tá vendo, ó? Ó. Se você quiser, joga a cenoura aqui depois, pá. Utiliza o carvão. Esse carvão aqui vai zerar essa madeira aqui de boa, tá, galera? Vamos colocar aqui, ó. Vamos tirar aqui, vamos botar essa tábua aqui. E vamos colocar esses 6 carvões aqui, tá, galera? Vai durar mais, tá? Como mostrei naquela planilha lá. Mais top ainda, beleza? Então vamos lá. Vamos lá agora invadir aqui nossa basezinha aqui, ó, galera. Vou aproveitar, vou tomar um... Vou tomar um banho aqui boladão. Porque a gente vai lá no vendedor, tá, galera? Enquanto... Antes da gente terminar essa brincadeira aqui, nós vamos no vendedor. São dicas muito importantes. Se liga naquela planilhazinha lá que eu mandei, tá, galera? Se liga naquela planilha lá que eu mandei. Vamos beber uma água aqui. Beleza. E vamos botar ali pra encher logo. Vamos botar aqui pra encher. Tá, tá bonito. Vamos lá, galera. Vamos lá. No final aqui, ó. Esse forno de fundição aqui é muito importante, tá, galera? Ó. Mostrar pra vocês aí. Pra gente... Esses aqui não estão liberados ainda. Não estão liberados. Mas esses aqui a gente consegue fazer, tá? A barra de titânio ainda não tá liberado. Beleza? Ó, tá vendo aqui? O que a gente vai fazer aqui, galera? Ó. Vou dividir aqui só pra ter uma ideia aqui, ó. Vou meter um carvão aqui. Vou meter 10 dessa daqui. Vou meter esse aqui e vou meter esse aqui. Cara, é um bagulho meio louco. Mas você tem que produzir isso daqui, cara. Não tem jeito. Você tem que produzir essa parada aqui, tá, galera? Eu vou deixar aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. 1 hora e 29 você faz uma plaquinha, beleza? Vocês têm que produzir, isso aqui é muito importante pra você fazer o chão, tá? Com isso aqui você joga naquela parada de ferro lá, você consegue fazer a tua chapa de aço, tá? Ó, barra de aço, tu faz a sua chapa de aço. Vou até deixando ali fazendo, tá, galera? Agora vamos no último lá, que é um forno normal, muito simples. E vocês terem uma ideia aí de como fazer as paradas, tá, galera? Ó. Vou pegar aqui, ó, nosso minério de cobre e vou colocar o nosso... Vou colocar a madeira aqui, galera, ó. Torra rápido. Olha como é que ela vai embora rápido. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, como é que ela vai embora rápido? Ó. Vamos jogar ali, ó. Olha lá. Você mesmo vê aqui, no piscar de olho, vai embora rápido.
Agora vamos com o carvão, galera. Vamos com o carvão. Olha aí o carvão. Vai. O carvão, ele dura 5 minutos. Pra eliminar um carvão, tá, galera? Diminui a velocidade, tá um pouco mais lenta, tá? Mas consome muito rápido. Então vocês ficam ligeiros aí, entendeu? Porque pra fazer essa barrinha aqui de cobre aqui, você gasta muita coisa. Então você precisa de carvão, cara. Senão você toda hora vai ter que ficar botando madeira, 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 entendeu? Então vocês têm que ficar esperto na parada aí. O carvão é o material mais útil no jogo do que a tábua e do que a madeira, tá, galera? Vou deixar aqui pra vocês aqui. E agora eu espero que vocês tenham gostado de umas dicas aí que o tubarão passou. E nós vamos lá no vendedor lá, vamos pegar nossa moto aqui, galera. Dá nem de pegar nossa moto, mas vamos lá no vendedor lá, ó. Tá bonito pra caramba aquele banho ácido lá, né, galera? Tá muito lindo lá. Vamos lá, tô começando a recolher as paradas do bunker. Se você não viu o vídeo que eu falei do bunker, aí que a Kefi falou que os Raiders vão invadir o bunker, corre lá, tá, galera? Corre lá, porque vai ser carne de pescoço e vocês vão perder dois itens, tá? Assiste meus vídeos que eu explico legal ali pra vocês, beleza? Vamos lá, vamos abrir aqui pra gente poder ficar topzera, galera. Topzera, beleza? Show. Já já vai dar o jogão, hein, galera. Apesar desse vídeo tá postando de noite. Vou postar de noite. Vai ser o último vídeo de hoje, tá, galera? Esse aqui é o terceiro vídeo. Vamos lá no vendedor lá. Vamos pegar nosso caixote lá. Tá, galera? Eu vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tamo junto. Abração aí, hein, galera. Pega aí. Show. Cadê? Pega aqui, filhote. Aqui, ó. Ó. Show. Mais um caixotinho pra gente abrir, tá, galera? Beleza. Pega essa parada aqui. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui!